521. E bem, galera, eu tô trazendo aqui mais um vídeo pra vocês. Vou trazer aqui um vídeo de Sky Wars pra vocês, umas partidas aqui. E quando começar eu volto, tá bom? Voltei, galera. Começou aqui a partida então Sky Wars, então bora lá. Eita. Ih, cara, meu Deus, que dó, a família morreu. Ai, meu Deus. Que cara, gritaram na rua. Tudo bem. Pronto, tá bom. Deixa eu aqui. Vou pegar aqui outro balão. Ó, aí sim, hein, mano. Tô com ferro. Aí. Ah, galera, o vídeo lá sobrevivendo com amigos. É, desculpa por começar tudo aquilo lá, essas coisas aí. Por causa que o lá travou, mano. Lá o negócio dos meus amigos lá, que eles não conseguem mais entrar. Aí não. Consegue entrar e não tem como a gente jogar. Já tá de fã. Sai daqui, ouvindo. Cara, vou fazer uma coisa aqui rápido. Morre! Não, matei o cara, ele me matou! Ah, não! Tá bom, galera, vamos começar aqui outra partida, eu volto. Voltei, galera, a partida aqui já vai começar. Começou. Bora lá, galera. Ah, galera, eu entrei aqui em vez de ser Sky Wars Mall, eu coloquei com Sky Wars com Luck, tá bom? É mais legal. Porque você pode morrer, você pode perder, tudo isso. Tem que vir pra outro bloco. Ai, meu Deus. Ah, não. What the fuck? What the fuck? Ah, não, mano. Sugou minha vida. Baú mágico. What the fuck? Ah, interessante. Olha, interessante que eu achei. Tem negócio de experiência? Nossa, tem negócio de experiência. Nossa, que sorte, galera. Nossa, que sorte. Eu tenho um espada encantado. Encantar essa daqui. Tô com a fiada mesmo. Eu tô com ainda. Vou trazer aqui meu carro, meu carro. Ah, galera, nesse Skywars aqui do Craftland, aqui quem não sabe, eu tô jogando. Eu no launcher do Craftlandia. Quando você vai no baú de alguém, ele meio que reinicia. Opa, time. Bora time com esse cara. Ai, cara. Deixa eu ver aqui o baú também. Bom, o cara foi time comigo. Ah, não! Ah, não! Que legal, hein, mano. Fazer mais uma partida. Tá bom, quando começar mais um aqui, eu volto. Voltei, galera. Então, aqui já vai começar o Sky Wars em dupla, que agora eu vou em três tipos. Esse daqui vai ser o último. Ih, caramba, eu tô com uma menina. Oi. Vim com uma menina. Interessante, interessante. Ih, meu Deus, travou. Aff. Tá bom, galera. Meu Craftland travou. Então o vídeo vai ficar por aqui, tá bom? Então é isso daí, galera. Falou.